vamos ver a cara dele. Vamos ver o que cara dele tá fazendo. Eita, tá vendo? Tá alegre, né? É o dia, né? É a alegria dele, lá. Cadê a manininha? Olha lá, gente, olha lá, gente. O que já vai vir, cara? Deixa eu entrar de novo. Olha lá, gente, olha a alegria dele.